dans le 93, un département qui est assez difficile, assez chaud, qu'ils ont bien aimé. Après, ils sont partis au Portugal, ils ont joué là-bas. Ça a été très bien le jeu aussi là-bas. Ensuite, dans la continuité, nous, on est venus ici. Il dit que c'est important, les échanges comme ça, de connaître les autres cultures. Et voilà un peu ce qu'il a dit en gros. Et quelques moments que j'ai oublié. C'est parfait. E, bom, e a gente tem para o próximo ano essa meta de continuar fazendo esse tipo de atividade, né, de a gente poder ir para outros locais também. A gente tem algumas possibilidades, por exemplo, Uruguai, Montevideo, a Itália, Firenze, a gente está trabalhando nessa possibilidade, Marrocos também, que é um lugar que a gente gostaria de ir. Então, Uruguai é só falar que é louco. Isso acontece graças ao sonho e ao trabalho. Então, se a gente sonha, a gente faz as coisas, a gente trabalha só para alcançar o objetivo. Alors, il dit que dans la continuité, maintenant, ils vont essayer d'avoir d'autres voyages. Ils ont d'autres possibilités avec l'Uruguay, l'Italie. Donc, ils vont essayer de travailler sur ces projets pour qu'ils puissent trouver d'autres endroits où aller et continuer leurs voyages et leurs échanges. E a gente, então, para finalizar, né, queria agradecer. É importante o trabalho do Chicão, né, que se movimentou bastante, articulou, foi o organizador de tudo. O Alex também, que correu atrás de patrocínio e conseguiu uma série de coisas importantes. A Célia, praticamente, estamos presentes. Nosso patrocinador aqui. Eu acho que vocês falaram de 2016 na Eurocopa, a gente vai assistir. Nosso presidente, o Valmir, todo apoio ao projeto, está junto também. Nós temos... N pessoas aqui que contribuem de diferentes formas, né? Edevaldo, Valmor, Tony, né? Pô, na organização mesmo. E o pessoal do Campinas, que, pô, é nosso parceirão, já foram juntos nas duas viagens e que também fizeram uma baita janta lá na semana passada. Um baita jogo, foi muito legal. Ele diz que remercie um peu todas as pessoas que nos acolheram, que participaram à realização do projeto, como Alex, René, le président, tout le monde, tous ceux qui ont participé au projet, il les remercie. Et pour finaliser, a gente quer agradecer, né, a presença de vocês aqui, Bilali e Bar, que são os responsáveis, né, trabalham na prefeitura com o serviço de juventude lá, né, e agradecer aos jovens que vieram aqui, fizeram dois jogos corajosos com as nossas equipes e foram na nossa escola, ali numa escola pública no Pantanal, foram muito bem recebidos e também proporcionaram um momento muito feliz, muito bonito com as crianças da escola. E, enfim, uma série de atividades que tornou esse evento pleno de sucesso, muito legal mesmo. Alors là, eu remercie Bart e Bialy, que são les deux responsables du groupe qui travaillent au service jeunesse de la ville de Serfit. Il dit qu'il nous remercie aussi d'être venu et d'avoir joué ces deux matchs avec deux équipes brésiliennes. Il dit qu'on a été courageux à travers ces deux matchs. Et il dit que... Ah oui, l'école. Il dit qu'on a eu un bon moment avec l'école. Que c'était un bel échange, qu'on était disponible. Il nous remercie pour ça et qu'on a eu vraiment un bon échange avec les enfants qui ont apprécié notre venue et en même temps nous on a apprécié, donc là ils nous remercient, nous et Bart et Bilali pour notre présence.